Você já ouviu falar em resina Bookfill, não é mesmo? Bookfill é uma resina para restauração direta de baixa contração de polimerização. Ou seja, você pode fazer uma restauração em incremento único em uma cavidade de até 5 milímetros. Mas isso não significa que todos os seus problemas acabaram. Afinal, você ainda tem muito boleto para pagar, né? O grande benefício das resinas Bookfill é a redução do tempo de trabalho, o que gera mais conforto para você e para o seu paciente. E a AuraBook, você conhece? A AuraBook é a resina Bookfill da SDI. Ela possui uma consistência excelente e o efeito camaleão, o que garante uma ótima adaptação de cor. Estudos clínicos já têm demonstrado alta taxa de sucesso das resinas Bookfill, pois é uma resina de alta translucidez e resistência mecânica, o que nos dá segurança para utilizar esse material em nossos pacientes. Isso porque a AuraBook já vem com partículas pré-polimerizadas, o que permite uma boa longevidade clínica.